Fala galera do canal Aventura Carioca, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. Hoje estou aqui para trazer um vídeo na nossa playlist de tecnologia aqui no canal Aventura Carioca. Para você que está assistindo aí pela primeira vez, nós somos um canal aqui no YouTube mais de 5 anos de história falando aqui sobre a cidade do Rio de Janeiro. E a gente já mostrou muita coisa sobre a cidade. E a gente vem também trazendo alguns outros assuntos aqui dentro do nosso canal, né? Para quem não sabe, eu sou um produtor musical, né? Trabalho com música, trabalho com vídeo audiovisual e também aqui em casa há algum tempinho em casa, eu venho fazendo algumas modificações e umas automações residenciais aqui para casa, né? E como eu gosto muito de tecnologia, eu já fiz alguns vídeos aí que deu muita repercussão na época, de alguns fones também. Então acabei fazendo aqui no canal uma aba de tecnologia, tá? Muito legal, muito interessante. Muita gente gostou bastante. Espero que você também goste do nosso conteúdo aqui do canal. Então, logo de início, se inscreva no nosso canal, curta o vídeo e... Vamos lá para o vídeo que eu vou falar muita coisa aí com vocês a respeito de tecnologia e esse vídeo vai ser muito interessante. Pelo menos um ano atrás, nós tínhamos uma vontade muito grande de adquirir um produto chamado Echodot de quarta geração, né? Que é essa menina aqui, ó, essa caixa aqui. Vocês estão vendo aí esse produto então nós adquirimos e somos apaixonados pela assistente da Amazon né é uma inteligência muito grande a gente acabou se adaptando completamente a, a, a viver com ela mesmo de toda forma claro que quando você entra nesse meio você começa a aprender muita coisa né acabei é, me especializando muito nisso e acabei adquirindo outros produtos também. E eu vou fazer aqui nesse vídeo um unboxing e uma análise, né? Sobre esse produto aqui que eu comprei após mais ou menos que junto, né? Com a minha Alexa, tá? Que é esse aqui da marca E Casa. Né? um controle remoto universal e casa. Vocês podem ver aqui que eu estou com duas caixas iguais. Já já eu vou explicar por que, que eu estou com duas caixas iguais. É, vou comentar um pouquinho é, como é o funcionamento desse controle, tá? O que que esse controle pode fazer com o Google e com a assistente da Amazon? Tô evitando de falar Alexa porque eu sei que muita gente que assiste esses vídeos tem o um produto, então é muito chato é, ficar repetindo e às vezes tem interação aí na sua casa. É, recomendo até que você deixe no mudo aí para a gente poder é, interagir melhor aqui no vídeo. E também há pouquíssimo tempo adquirimos uma lâmpada também da mesma marca, mas isso aqui vai ficar para um próximo vídeo. E a Alexa também vai ficar para um próximo vídeo, porque é muita coisa, gente, muita coisa que ela pode fazer. Ela sai da mesmice, não é apenas aquilo que os reviews falam para você. Vai muito além, a Alexa vai muito além do que ela é, tá? E hoje vou falar para vocês sobre esse controle aqui, que é um controle muito interessante. É, vou mostrar para vocês um pouquinho mais de perto, tá? para que você possa ver o produto um pouquinho mais de perto é o unboxing vou ficar devendo para vocês porque é, vou falar o que vem na caixa é, mas não vou mostrar aqui é, de utilidade né porque está sendo utilizado aqui em casa eu estou aqui no estúdio né estou aqui no meu quarto no meu estúdio de gravação e eu tenho um controle aqui e tenho um principal na sala também Vou explicar para vocês, dar uma noção de configuração, vou dar também uma noção de usabilidade do controle, como funciona, para que funciona, vou falar até o final e vou falar para vocês o que vem na caixinha, vou mostrar para vocês um pouquinho mais de perto. tá? Então, vamos lá! Então galera, já estamos aqui na mesa para mostrar um pouquinho da caixa aí pra vocês, né? É, os dois comprados no Mercado Livre, em lojas ou oh, é oficiais aí de lojas de grande nome aí no Mercado Livre, né? Os dois controles num, um, é, num tempo aí é, rapidinho, né? Na entrega bem rápida do Mercado Livre, é, tem primeira coisa controle remoto universal, né? Aí já tá aí na tela para vocês o aplicativo da E Casa, ele funciona tanto para Alexa, tanto para Google Assistente, né? Os dois assistentes aí é um muito fácil de usar, galera. Muito fácil mesmo. É uma coisa que não tem nem como eu falar, né? Uma coisa muito fácil. É aqui que que vem dentro, basicamente, um, um espacinho para o cabo e outro espacinho para o próprio aparelho. Que é um cabo micro USB. Tá? e mais nada na caixa. Então, é isso que vem basicamente. Já estou usando o produto há um tempo. Então, aqui ele não está. Ele viria aqui em cima, embaixo ele viria os cabos, manual e tudo mais. Esse produto é o mais antigo, né, que eu falei para vocês. Esse aqui, esse aqui é o mais recente que eu comprei, só para mostrar para vocês que de uma geração para de de tempo mudou um pouquinho a caixa, tá? Vou mentir para vocês, percebi que no antigo vinha uma fonte de alimentação e nesse aqui, no novo, não tá. Então, essa foi a básica diferença que eu vi. Aí, mas veio manual, veio tudo certinho. No novo, tá aí o produto, galera. Então, esse aqui é o controle. Esse aqui é o controlezinho da casa. Esse aqui é o novo, né? Que tá aqui no estúdio, no quarto. E... O outro, que é idêntico a esse, ele já está lá na sala. Aqui atrás do produto, para vocês verem, tem é, um, um botão reset. Tem um botãozinho para você resetar o produto aqui do lado. A entrada do micro USB. E na frente ele tem um LED aqui que pisca para você fazer a configuração. Para você poder utilizar ele. É, e ter tudo para saber que ele está funcionando, ele tem um LED aqui, mas ele é meio que 360 assim. O, o sinal sai de todos os lados, e vocês veem aqui que a televisão ela tá próxima a ele, mas mesmo assim ele liga instantaneamente. Então, esse é o produto. Então, vamos continuar aí o vídeo, vou dar mais algumas considerações aí para vocês. Né? Esse aí é o controle remoto universal, é o e casa, o ekvzt004, é o número de série dele aí. Agora vamos pro, voltar para o vídeo. Como vocês puderam ver, é uma caixa bem básica, vem aquilo que é necessário para o funcionamento. Então, como é que funciona? Para que que funciona esse controle? O controle universal ele diz o nome. Tudo que tem de infravermelho na sua casa você vai poder configurar, você vai poder funcionar, você vai poder interagir com ele de forma sem fio, tá? Então, é, muita gente já teve aí um Xiaomi ou um celular Samsung antigo que tinha infravermelho, é basicamente isso que esse controle faz. Só que ele faz com uma qualidade incrível, principalmente esse aqui, porque é o que eu tenho para teste, né? O que eu estou fazendo a análise. Primeira coisa, ele tem um alcance muito bom, tá? Essa aqui, no caso específico dessa TV, a parede que tá para rebater o sinal, tá bem longe, né? Uns quatro metros de distância da TV. Então, é, eu achei que poderia dar uma coisa, mas botando ele embaixo da televisão, aonde for, ele vai funcionar porque ele tem um alcance muito interessante, tá? É, uma coisa técnica, ele não funciona e eu acho que basicamente nenhum produto de casa inteligente não funciona com Wi-Fi 5 GHz, não funciona, então não adianta você tentar, né? Recomendo que você tenha um Wi-Fi Mesh, tá? Que aí você consegue ter as duas bandas e aí você consegue configurar. A distância é basicamente entre 8 metros. ele não funciona somente com TV, como eu falei, funciona com qualquer coisa. Já já eu mostro a interface para vocês de como é, é a usabilidade, como é que funciona a configuração e é muito interessante, muito fácil, muito rápido de, de aprender a mexer, tá? Mas é uma coisa que você controla qualquer coisa que tem infravermelho. Existe até lâmpadas que são infravermelho, tá? Existe é, esse controle aqui, esse em específico você tá vendo aí, você viu mais de perto. Ele não possui radiofrequência, então se você está pensando, ah, esse controle? Tem radiofrequência? Não, esse controle não tem radiofrequência. É infravermelho, ar-condicionado, ventilador, som, home theater, blu-ray. É tudo que tem infravermelho. Vai funcionar. Rádiofrequência, não tá. Existem controles aí, Broadlink, outras marcas que tem radiofrequência, mas não é o caso desse, tá. É. Vamos ficar agora para a gente ver o aplicativo. Vamos dar uma olhada no aplicativo, vocês vão aprender aí é como funciona o aplicativo, dar uma olhada para vocês dos produtos que eu já tenho aqui em casa, tá? Então vocês vão dar uma olhada aí. Vamos para a parte do aplicativo, né, para mostrar para vocês qual é o aplicativo que essa esse controlezinho eles utiliza. Estamos aqui no, no tablet. Esse aqui é um Galaxy Tab S2. Tem review no canal também dele, tá? É... Como ele é maior, estou usando ele aqui para mostrar. Esse é o aplicativo. Ó, vocês podem ver aí, ó, e casa, nome dele, que é o símbolozinho da marca. Então, quando você abrir, você vai ter basicamente que fazer um login, né? Você vai ter que fazer um login, entrar né botar e-mail senha como se fosse um aplicativo normal né aí sim você vai poder fazer toda a utilização do aplicativo então é normal né vai ter que fazer uma conta aí no aplicativo da que é o mesmo aplicativo tá do Smart Life ele é completo ele é compatível com o Tuya também então esse aqui é basicamente o aplicativo é, os dispositivos que eu tenho são esses, os dois controles e uma lâmpada que foi o que a gente está começando o projeto agora é, já está separado né nos cômodos aqui o que que é um para um isso é muito fácil de fazer quando você comprar o seu você vem aqui no maisinho tá você vem aqui ou no procura automática tá que é possível também se o seu produto já. Essa, essa caixinha aqui, quando você compra, você liga ela na tomada, aperta o botãozinho que está atrás dela. Ela vai começar a piscar. Quando ela começar a piscar, você pode vir tanto aqui no automático aqui em cima, no maiszinho no automático, ou você vem aqui ó, automação, controle tá? Controle aqui e você vai parear o teu controle com o teu Wi-Fi basicamente ele vai funcionar aí é, tranquilo né do jeito que ele tem que funcionar botou ele para funcionar ele vai abrir o que aqui ó adicionar painel você vai vir na sua no seu dispositivo que você tem em casa não seja é, smart tá qualquer dispositivo como eu falei até Existe lâmpada infravermelho, tá? Ar-condicionado, ventilador, qualquer tipo de projetor, DVD, câmera também. Que tem câmera que tem. Ou você pode é, ter um produto que não seja esse, mas você pode fazer funcionar, porque é um controle completamente personalizável, tá? Você é, copia. O, os comandos do seu controle aqui ele lê normal, então você não, na TV aqui vai aparecer todos os modelos de TVs. Você não precisa ficar preso a esses modelos, tá? Você pode usar qualquer modelo aí que você tiver. Você vai, copia os comandos do seu controle e ela vai ler normalmente, como se ela tivesse o controle ali, mas ela não tem. Ela copiou o, os produtos que você botou para ela aprender tendo as marcas muitas ó as principais marcas estão aqui mas pode ser que mesmo sendo da marca ela não leia tá então você pode ficar tranquilo que isso é muito fácil de fazer eu vou fazer se alguém tiver dúvida deixa no comentário que eu depois eu posso fazer outro vídeo que isso aqui é muito longo tá para poder falar e para vocês é muito complicado é, de mostrar assim num vídeo para não ficar muito longo não é difícil mas é complicado tem muitas etapas para fazer tá e a partir disso depois que você configurar a tua TV você vai eu estou aqui com a TV desligada como vocês estão vendo você dá um toque para ligar aqui ó ligou automaticamente ela vai ligar a televisão basicamente é isso tá apertou para desligar automaticamente ela desligou a televisão então você começa daí a automatizar a sua casa né via o seu assistente virtual desejado aí que você tem né claro que não precisa isso já expliquei no vídeo lá que é, no vídeo do canal você não precisa ter a Echo Dot para poder é, automatizar a sua casa de jeito nenhum você pode automatizar até pelo seu celular mesmo né mas se você tiver uma Ecodot, você faz isso tudo por voz, que é uma coisa muito mais viável, né? E é, no aplicativo aqui você começa a brincar um pouquinho em inteligência. Então você já começa a entrar aqui no, numa parte de mais de automação mesmo. Que vocês podem ver que eu tenho muita coisa aqui, ó. No executar, eu tenho muitas coisas aqui, ó. Muita. Isso aqui já de meses, né? Que eu tenho aqui em casa e que a gente usa tudo via Alexa, né? Então é uma parte mais complicada. Eu tô fazendo review do produto. Então, o produto, o uso dele é basicamente esse, né? O que eu tenho aqui agora é aqui na no da sala. Eu já tenho outras coisas, né? Eu tenho minha TV box, eu tenho também a minha TV é aquário que é uma um receptorzinho de televisão que eu tenho na sala também que eu também automatizei tudo isso então você já começa a entrar na automatização mesmo aqui e já começa a ficar uma coisa mais é, não difícil mas que tem muitas etapas para você fazer é muito intuitivo fácil de fazer eu vou fazer um vídeo explicando tá fica tranquilo mas é uma coisa bem interessante de se falar para vocês aí e é muito interessante e legal de se aprender depois eu vou fazer um vídeo explicando para vocês como é que é uma coisa interessante que eu tenho que falar aqui sobre o aplicativo é que vocês estão vendo aqui sobre o aplicativo eu tenho um Tab s2 eu tenho um Tab s2 e tenho um Tab 2 né que isso aqui é um Android 7 é porque que eu tô mostrando isso para vocês eu tenho esse tablet aqui, eu queria colocar ele, né, como se fosse um controle stand lá na sala. Porque eu não tenho muito uso para ele, então ele ficaria muito interessante lá na sala como stand, só para controle mesmo, e ele tem uma bateria boa. Mas o que aconteceu? Esse aplicativo aqui, ele só funciona a partir de, se eu não me engano, se eu não me engano, Android 4, eu acho, Android 4, Android é, se eu não me engano, é Android 4. E esse tablet aqui é um Android muito antigo, né? Então, infelizmente, não funcionou. Eu uso o S2 que é o topo de linha aí de, de muitos anos atrás, mas é um baita tablet, então eu uso ele lá de stand. E os celulares também do meu pai, da minha mãe, meu todos têm o um controle igual, tá? Você não precisa fazer várias contas, você vai usar uma conta só para fazer. É, login todos os celulares que você quer que comande é, você também pode chamar pessoas para entrar aqui no aplicativo e ter comandos pela, pela de, remotamente de longe isso aí é para uma automação mais hard né mas tem muita coisa que você pode fazer tá então essa aqui vai ser o o setup aí da, da, do início da sua casa inteligente By e casa, né? Que é uma marca muito boa aí. Então deu para mostrar para vocês como funciona o aplicativo e outras coisas aí do aplicativo, curiosidades, tá? No próprio aplicativo você pode comprar as coisas da e casa, que é um precinho um pouquinho mais caro, né? Você pode comprar aí Onde você achar melhor, que é mais barato. Mas essa parte de inteligência aqui de automação, eu vou fazer um outro vídeo para poder explicar que é uma coisa muito é, mais né, para dentro aí, uma coisa mais complicadinha que num vídeo assim de um minuto não vou conseguir explicar. Mas eu vou eu vou fazer esse vídeo aí para vocês. Então vamos voltar lá para o vídeo para a gente poder concluir o vídeo é, dizendo como vale a pena demais esse controlezinho aí, o E-Casa, né, o controle universal da E-Casa. Caminhando para conclusão agora, galera. Eu sou uma pessoa que gosto muito é, de produtos de qualidade interessante com preço razoável. Então é isso que eu procuro. Então é, muitas das vezes eu já me frustrei com produtos chineses, tá? Produtos que às vezes não tinha aquela qualidade que eu pensava e muitas das vezes foi um produto que não teve seu uso, tá? É, mas eu posso dizer completamente o oposto desse controle e da marca Ecasa, tá? É uma marca muito boa, confiável. Pode e com certeza pode fazer a sua casa inteligente com essa marca que vai valer muito a pena. Infelizmente, né? Não estou sendo patrocinado para falar isso, mas eu não posso mentir num review, né? Numa análise para vocês e dizer que o bagulho é ruim por eu não estar tá sendo patrocinado. Eu estou usando aqui três produtos de casa, vou usar mais, tá? Produtos dessa marca porque é uma marca muito, mas muito, muito boa. É, posso dizer com certeza uma das melhores do mercado. Esse controle aqui para mim é uma ótima opção. Para gente chegar no preço que foi basicamente de entre R$ reais a cem. R$ 110. Reais. Esse é o valor do controle. Não é barato, claro que não. Só que para a utilidade dele aqui em casa, eu não vou mentir. Eu sou um cara que tem facilidade para tecnologia, não vou falar, não vou mentir a vocês, mas eu tenho meus pais aqui, né, que aprenderam muito aqui comigo e hoje também largaram o controle de mão tá? Se você souber ensinar, se você tiver paciência, mostrar como funciona, você consegue abolir completamente o controle e vai ficar completamente sem fio. Não vamos ser hipócritas. A gente está na maioria do telefone, às vezes falando no telefone, no smartphone ou no WhatsApp ou no Instagram, às vezes vendo um vídeo. Por que, que você tá com o celular na mão? Você já não troca o canal ali? É uma coisa muito mais prática. Para a gente aqui fez completamente sentido, tá? Já estou com outra TV aqui, né? Para o estúdio e ele já está também automatizado, então, assim, não tem como dizer nada contra esse controle, não tem nenhuma ressalva a não ser uma. Quando eu comprei esse controle aqui, se eu não me engano, ele veio uma fonte de alimentação, tá? Se eu não me engano. Então fica essa ressalva porque tem muito tempo que eu comprei. Comprei um há pouco tempo e veio sem o, o, a fonte de alimentação. Então, para você que às vezes não tem a fonte de alimentação, às vezes vai ser uma coisa complicada, tá? Então, assim, vai de você dar uma olhada aí. Olha o modelo para ver certinho. Eu tô com dois modelos iguais, tá? Comprei lacrado da e casa, tá? Comprei completamente lacrado, sem nenhuma diferença dos dois. E eu não sei aí bem o porquê disso. Então fica essa ressalva para vocês. Vocês já viram a configuração, né? Viram tudo sobre o produto. Então é, esse é o vídeo, galera. Essa é a análise aqui. O meu ponto final é: vale a pena você comprar para automatizar a sua casa. Aí você pode estar tá se perguntando, poxa, mas para que que eu vou automatizar minha casa? Nós já temos um vídeo no canal falando sobre isso, tá? Eu fiz aí no canal, ele vai estar tá aparecendo aí em cima. Por que, que eu devo automatizar minha casa? Se eu devo automatizar, tá? E agora a gente está fazendo esse projeto aqui em casa. Se você gosta disso, é, quer dicas sobre isso, quer que é, dicas para automatizar sua casa de forma mais barata, às vezes usando menos recurso. Deixa aí nos comentários, deixa um like que aí já vai ser uma boa avaliação para que eu traga outros vídeos aí no canal nesse estilo, tá? Então, galera, muito obrigado a todos, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É, o nome do produto é Controle Remoto Universal da eCasa, tá? Vale muito a pena. Então, é isso aí, galera. Muito obrigado a todos, fui!